Pegou. Ah, moleque! Ah, não resistiu, hein? Não resistiu, viu a trairinha? É. A trairinha, moleque. Rápido, rápido, hein? É. Então, vem pegar a traíra no jipe. Já vai embora. A trairinha. Rapaz, bateu no fundo dela, a bicha pegou. Pegou. Tucuna, moleque! Ai. Calma! Ai! Ai, tucuna, cara! Esse pegou bem fisgado, hein? Calma! Aí, escapou. Calma. Tchau. Meu Deus, que susto que eu tomei agora, cara. Aí, esse aqui é o tucuna do meu amigo Júnior. É nós, galera. Também conhecido como também conhecido aqui como Peba. Aí não, mano. É bonitão, hein? Aí, ó. Da hora, hein? Da hora, hein, galera. Mano, o lugar aqui é um paraíso mesmo, hein, cara, ó. Muito verde, eu nunca tinha vindo pra cá, ó. Show, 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 cara. Da hora. Fabião, tá na sua hora, Fabião. É agora, hein? Sua hora. É aqui que vai sair um, ó. Aqui é raso demais. Pô, mas os caras falam que tá pegando no raseirão. Ah, é? É no raso mesmo. Aí, aí. Ah. Pegou. Ah. Só foi falar. Só foi falar? Ó, só falar que você aqui é azul. É nada. Ah, moleque, bonito, hein, cara? Caramba, é azulinho, velho. Caramba, só foi nas palavras, bicho. Falei, os caras estão pegando um raso, rapaz. Isso aí eu tenho certeza. Não tô falando que é. Bonito, hein, cara?
Deixa eu filmar você aí, calma aí, deixa eu manobrar o caiaque aqui. Ih, cara, que legal. Bonito, rapaz. Bonito mesmo. Mas já fiz cagada aqui já. Calma, não foge não. Sai de merda. Aí, da hora, hein? Ah. Mais um pra conta. Nosso amigo Flávio tá meio atoladão aqui, mas eu vou ensinar ele a pescar hoje. Eu tô contratado pra ensinar ele. O nome dele é Júnior, agora não sei porque os caras chamam ele de Peba, né? Mas. Da hora, hein, cara? Aí, da hora mesmo, parabéns, hein? Mais um nenenzão pra nós. Bonito mesmo, valeu. Agora solta minha garota. Você quer pescar? É. Eu que agora eu também tô com problema aqui. Calma aí. Nossa, tu vai até enroscou na sacola, não foi? Hum? Sacola que tem ali não tem problema não. Deixa eu ver. E aí, você consegue? Ah, pegou na telinha. Pegou na telinha? Essa telinha aqui também você deve ter enroscado várias vezes aqui. Ah, né? Eu já tô com vontade de arrancar ela, você quer saber? De raiva que ela passa com ela aí. Que é feito pra enroscar ela aqui, ó. Cara, só tá saindo azulinho, velho. Bonito mesmo isso aí que você pegou. Parabéns, hein? Parabéns mesmo, porque isso aí é bonito esse peixe. Você acabou de falar, que é aqui que pega. Você acabou de falar. Esse pedaço aqui, ó. Vamos mudar a isca agora, vamos pra Xuxinha. Xuxinha branca da cabeça vermelha. Pegou. Ah, moleque! garoto! Nossa! Bruto! Meu amigo foi pra debaixo. Tá aqui, já tá aqui em cima já. É que eu vou te ajudar aí. Tira ele aí. E veio pra debaixo da vegetação, ó. Ah, escapou, cara. Não, ele tá aqui, ele tá aqui. Ele tá aqui, só que ele tá debaixo. Tá querendo, ele tá debaixo, ó. Aí, ó, saiu. Deve cansar um pouquinho. Aí, ó. Deu as caras. Rapaz, ele veio num gás aqui pra debaixo da vegetação, cara. Eu pensei que ele era maior. Pensei que ele era maior, né? Mas é bonito ele, ó. Que vale a emoção. A emoção não tem preço. Aí. Aí. Deixa eu ver direitinho. Isso aqui vai. Isso aqui eu vou fazer um frito desse aqui. Pegou! Aê, garoto!
Ah, moleque, mais um bonitão, hein? Falei que quer promissa? Filhote, mas bonito, bonito, bonito. Cetada, fisgou, escapou, cara. Pegou. Pegou, moleque! Pegou! E é bitelo, é bitelo! Ah, escapou, malandro! Caramba, bicho! Falei! Falei que você que pega! Escapou, cara! Escapou? Escapou, cara! Pegou. Aí, garoto. Falei? Escapou de novo. Tá na linha. Pequenininho. Brabo, hein? Brabo. Brabo, brabo. Esse é o famoso brabo. Pegou! Pegou! Filhote, mas pegou! Tá bom! Aí, ó! Rapaz! Pegou de lado a isca!